Você que joga Free Fire, acompanha o nosso canal de game. Bom, galera, bora no ventilador. É uma tecnologia, velho. Então não fica nem perto. O ventilador é grande, hein? E aí, vai ter coragem? Pensando, pai. E o bug, tá arrumado já? Tá não, só amanhã. Só amanhã? Fudeu com minha vida, mas... Não é nada, tem outro ali já, pai. A empresa é forte. Ah, é isso aí, galera. Sem mão, né, Minas? Eu quero ir, eu vou no primeiro, tem coragem. Vai mesmo? Vou. Mulher mais corajosa que os homens. É, a racha já tá aí, já. Anda assim, amiga. Tá parecendo insetinho. Você vai, enfermeira? Bora, vamos. Ah, tô com medo. Vem pra sua segurança. Por quê? Se o motor parar, a asa é independente, é o mesmo sistema do parapente. Então, o motor é só pra você se divertir mais e poder voar. Ó, entendeu? É que é só seguro só nisso, ó. Tem algum corintiano aí pra subir também, não? Torou, caiu. Aqui? Torou, caiu. Não é medo de morrer não, pai. Todo mundo vai morrer o dia. Torou, caiu, mano. Eu tava seguro na asa, mas o parafuso aqui não me deixou seguro não, hein, mano. É isso. Bora. Ixi, Maria, bora lá. Bora. O boy também de ventilador. Tá parecendo uma barata, né? Eu falei que o Miguel passa. Você vai quebrar o motor. Essa aérea você vai vir. Rapaziada, lá tá o racha. Olha. Que hora. Vai. Aí mesmo, pai? Já tô aqui, filho, na preparação. Vou chegar lá em Insano. Formiguinha. Formiguinha, né? E a gente bloquear o celular lá em cima pra gravar. Vai também, pai? Vespão vai conhecer os ares? Vou voar. Pô, o cara me esculachou falando que eu vou arregar, mano. É capa o dia inteiro. Não tem o que fazer não, filho. Tá no inferno a braça. E é legal, pai? Ixi, dá uma senhazinha de vômito, viu? Dá, não dá? Dá, mas assim, tranquilo. O quê? Deu vontade de vomitar, pai. Tá de vomitar. Também, meu amigo. Você deu cabelo muito, caralho. Mas tranquilo, pô. Vai, vai, Tauro. Vai, dá pra mim isso aí. Vai, vou tirar. Vou passar mal se ficar arregaçando, porque não, o meu não, ruim. Não, pode arregaçar, que ele gosta de essa parada. Se arregaçar. Não, mas... só porque você... Não, vai arregaçar. Não, esculacha não. Vai, vai arregaçar não, pô. Vá de boa com ele, vai de não, boa. Não, não. Eu vou trocar até asa pra ser um voo mais tranquilo. Ei, poxa não, bota isso aí pra arregaçar, Sérgio. Não, ele fala o teu problema na barriga. Ah, depois na barriga. É o que defeca a pressão rápida? Não é isso, eu tenho um nervoso, mano. Balança, aquele, o balanço, eu não subo porque... Faz a mesma. Mas eu não tenho, você tá entendendo, eu vomito em tudo se deixar. Eu vou deixar. Pai, trocou as ladelas, que você não viu, né? Como é que chama isso aqui, pai? Parapente. Parapente, trocou o parapente. Parapente. Caraca, mas por que tu botou o meu mais esportivo? Entendeu, pai? O seu voo vai ser mais leve. Eu botei esportivo, mano, o balanço. Tu é assim. Agora é eu, quase perdeu ela na volta, hein, mano? Vai dar bom. Perdeu na volta. O é do caralho, meu irmão. Corajoso? Ó, Toguro. Eu quero mostrar aqui um negócio aqui pra tu, ó. Vem cá, vem aqui. Por que vai trocar a pipa? Filma a gasolina onde tá no talo. Pô, rapaz, tá acabando a gasolina, hein, pai? Por que trocou a pipa? Por que trocou? Vai botar o... Os caras estão tentando botar pressão, né, pai? É assim mesmo, fazer o quê, né? Fazer o quê, né? Vamos mais pra ali agora. Vamos correr, viu?
Top, pai. Aí. Show, pai. Quem disse que essa não faz nada? Porra, pai, top. Galera falando que a asa não faz manobra. Porra, pai. Top pra caralho. Trabalho de garçom e tá no shape, pai. Saca aí pra nós aí, então. Rapaziada, impressiona nós aí. Essa semana pra gente. Nada, e a frente, pai? Olha lá, meio fisique, pai. Bora ele também. Só dá uma rapadinha aqui, né, pai? Ah, é? Tô... Chuvaqueira da puta. Aqui é tudo. É isso. Cortou mesmo, pai? Pra terminar. O puro. Olha lá, isso sim, pai. Trabalhe com o restaurante aqui? Trabalhar na Nossa Senhora do Ó. É o quê? Um pouquinho longe, Nossa Senhora do Ó. Caraca, é isso aí, galera. Estamos curtindo o rolezinho. Galera do bug aí. Vamos pra cima.